Galera, desculpa fazer um vídeo pequenininho assim, mano. É porque eu tô só tentando fazer. Eu tava tentando fazer a música aqui. É um tempo livre, galera. Vamos fazer essa. Eu tava tentando fazer essa. Um pedaço dessa música, né? Porém, mano, achei tão difícil, tão complexo, galera, que eu tive que desistir, mano. Eu não consegui fazer tudo. Fiz só um pedacinho mesmo. E eu resolvi postar no canal, né, mano? Espero que vocês gostem. Um grande abraço aqui do Max. Valeu. E falou.